Meu nome é Antônio Bibiano, tenho 59 anos e sou da cidade de Santo André, em São Paulo. Sou administrador de empresas. Eu identifiquei que estava em fase de pré-diabetes e, atendendo o conselho de um amigo, participei do treinamento para reversão do diabetes mellitus do Wagner Moreira. Inicialmente participei de uma live onde ele esclarece vários fatores e por que devemos participar. Me inscrevi no treinamento, fiz o treinamento, adquiri vários conhecimentos sobre diabetes mellitus e vários conhecimentos também sobre o sistema de alimentação que te permite manter a glicemia sob controle, baixa. Além do que, tive o bônus de um emagrecimento consistente e saudável. Por isso, eu recomendo o TRD para todas as pessoas que têm diabetes mellitus ou estão em fase de pré-diabetes, porque ali a gente adquire os conhecimentos e o porquê somos acometidos por essa doença, o que fazemos de errado e o que temos de fazer de certo para manter nossa glicemia sob o controle e manter um padrão de vida saudável, um padrão de alimentação saudável. Recomendo o TRD do Wagner Moreira.